PUC TV Esportes, oferecimento Kencobom Colchões 3222-2800 Itatico, barato todo dia. É isso aí, vamos começar mostrando o jogo do Vila Nova. Cleison Teixeira, o que aconteceu com o Vila Nova ontem? Perdeu pelo placar de 5-1 no estádio Serra Dourada. Fez um segundo tempo desastroso, André. Desastroso, principalmente em função das alterações que o Christian fez, tentando colocar o Vila no ataque. Ele colocou atacantes na equipe do Vila, o Arthur acabou entrando depois que a situação já estava um pouco complicada, depois da bagunça que foi feita na escalação da equipe do Vila Nova. Por isso o Ceará chegou à vitória fácil de 5-1. Primeiro tempo, o Vila fez um primeiro tempo equilibrado, né? Tomou o gol já no finalzinho nos acréscimos, só que o segundo tempo do Vila Nova foi desastroso, com alguns jogadores inclusive falhando individualmente, como esse último gol aí marcado pelo Magno Alves, onde o Alisson deu presentaço para o atacante do Ceará. Difícil, né? Difícil demais a situação do Vila Nova. Bill é o De Santos, diz que o gol do Souza deram pro Magno Alves, Alves, a bola desviou no Magno Alves e acabou entrando. O goleiro do Vila faria a defesa no chute do Bill. É, Lulinha, Magno Alves. Então, dois no Magno Alves. E o Leonardo fez o gol do Vila Nova. Agora, um recado muito importante para vocês. Quer economizar de verdade? Anote aí as ofertas do Tatico. Barato todo dia. Olha, pão semi-italiano, fabricação própria. Ou azeite de oliva Imperador 500ml, R$ 8,99 o quilo. O kit shampoo mais condicionador Niel Gold, R$ 6,89. Salsicha hot dog perdigão, R$ 5,29. Frango quality o quilo, R$ 2,89. Arroz cremoso tipo 1, pacote 5 quilos, R$ 7,56. Ovos brancos grandes a dúzia, R$ 1,94. Pera importado o quilo, R$ 3,65. Manga tome o quilo, R$ 1,58. Cebola ou pepino o quilo, R$ 0,86. Banana prata, R$ 0,65. Repolho verde ou abóbora cabotiá, R$ 0,57 o quilo. Melancia ou cenoura, ou ainda batata inglesa, o quilo só R$ 0,46. Tatico barato todo dia, na T7, no centro e em Aparecida de Goiânia. E hoje, o Goiás estará em campo pela Copa Sul-Americana, joga em Guayaquil contra o Emelec. Quais são as chances do Goiás, Cleison Teixeira? Olha, André, acho que as chances de classificação do Goiás são boas. Agora, na partida de hoje, eu vejo o Emelec como favorito. Um clube já habituado a disputar competições internacionais, bem mais do que o Goiás. O Emelec tem muitas participações também em Copa Libertadores da América e é um clube muito forte lá dentro do Equador. Fora já tem as suas dificuldades. Então, acho que o Goiás, para mim, passa nesse confronto para enfrentar o São Paulo nas quartas de final, mas no jogo de hoje, quem é favorito é o Emelec. Nós temos informações do Atlético com o Eric Maravilha. Então, vamos com o Eric. Alô, boa tarde, Eric. Tem não? Então, o Atlético aguarda o jogo apenas no final de semana, Cleiton. Sexta-feira, contra o América Mineiro, 7:30 da noite, lá no estádio Independência, em Belo Horizonte. O Atlético, que ainda tem pequenas possibilidades de classificação, o pessoal no Atlético ainda sonha com a classificação. Para isso, terá que vencer o América. O América, por sua vez, depende da vitória para deixar a lanterna da Série B. O empate já seria suficiente, ficaria empatado com o Vila em número de pontos, mas é claro, o primeiro que tiver desempate, o América tem ampla vantagem, que é o maior número de vitórias. Valeu, Cleison. Valeu, André, um abraço. 7:15 da noite, tem o PUC TV Esportes aqui na PUC TV Goiás. Um abraço e boa tarde. Olá, um abraço para você, boa tarde, você ligado em todo o Brasil na Rede Aparecida. Está no ar o Brasil Esporte, o programa mais democrático do Brasil e também interativo. Hoje nós temos muitos assuntos. Vamos falar da Copa Sul-Americana. Ontem o São Paulo esteve em campo e tem mais brasileiros entrando em campo hoje nessa competição internacional. Vamos falar da Liga dos Campeões da Europa, os golaços de ontem e a previsão dos jogos de hoje. E ainda vamos falar da Copa do Brasil. Hoje, jogos importantes em mais uma fase da competição. Muita informação e a sua opinião. Você manda o recado pelo WhatsApp e pelo SMS que a gente registra aqui a sua participação. E o programa tem um show de comentários com Cleison Teixeira. Tudo bem, Cleison?
Tudo bem, André? Boa tarde a você, boa tarde aos amigos que nos acompanham aqui na Rede Aparecida, no Brasil Esportes. Como você destacou, muitas competições, né, nesse meio de semana, principalmente nesta quarta-feira. Tivemos ontem jogos na abertura da 27ª rodada da Série B com resultados interessantes, Liga dos Campeões, e hoje que chama a atenção duas competições em particular. Primeiramente, a Copa do Brasil, já na fase quartas de final, e também a Copa Sul-Americana. De imediato, vamos com as imagens da Copa Sul-Americana. Ontem, o São Paulo esteve em campo e ganhou por 1-0 do Huachipato do Chile. Gol do Michel Bastos. 1-0, uma vitória magra, Cleison Teixeira, que teve uma certa dificuldade em virtude da expulsão, mais uma vez, de Luiz Fabiano. Mais uma expulsão de forma irresponsável do Luiz Fabiano, né? Ele acabou provocando a situação. Foi expulso, como você destacou, André, isso prejudicou o São Paulo, que não fez um bom primeiro tempo. São Paulo teve muitas dificuldades, o Huachipato por pouco não complicou a vida do São Paulo para o jogo da volta, mas no segundo tempo, com algumas mudanças que foram feitas pelo técnico interino Milton Cruz, São Paulo conseguiu melhorar um pouco o rendimento. O próprio Michel Bastos, que fez o gol ontem, foi um dos destaques da equipe do São Paulo. O Osvaldo também, no segundo tempo, teve boa produtividade e o time do São Paulo conseguiu a vitória, que vai dar a ele, para mim, essa vitória fundamental para a classificação do São Paulo às quartas de final da Copa Sul-Americana. Vamos colocar, por favor, aí para o nosso telespectador, a expulsão do Luiz Fabiano. Mais uma na carreira. Não sei se ele tem mais cartão na carreira ou gol, viu, Cleison Teixeira? É verdade, é um jogador realmente que tem um problema muito sério com relação à disciplina, né? E o árbitro estava muito próximo, né, André? Você não pode cometer esse tipo de situação. A agressão, o árbitro está muito perto e não tem como o árbitro fazer vistas grossas para esse tipo de situação. Ainda mais para um jogador como o Luiz Fabiano, que tem um histórico muito grande de indisciplina. Então, era evidente que no primeiro deslize dele, ele receberia a punição máxima dentro de uma partida, que seria o cartão vermelho. Vamos aqui com os jogos de hoje da Copa Sul-Americana. Tem brasileiros em campo, aqui na tela. O Bahia enfrenta o Vallejo, do Peru. É a Universidade Serra Vallejo. É mais um time de universidade. Universidade Serra Vallejo. O Goiás joga contra o Emelec, lá em Guayaquil, no Equador. E o Atlético Nacional da Colômbia recebe o Vitória. Como é que é a parada para os times brasileiros nesses jogos, Cleison Teixeira? Olha, no confronto Emelec e Goiás, para mim, o Goiás é o favorito à classificação. Mas o confronto de hoje, o time do Emelec é o favorito. Os outros dois, da mesma forma. Eu vejo que os brasileiros são favoritos para a classificação, para chegar até a fase quartas de final da competição. Acredito que teremos confrontos brasileiros nas quartas de final, que implica em dizer que teremos pelo menos um clube brasileiro na fase semifinal da competição e podendo, com muitas possibilidades também, de chegar à decisão da Copa Sul-Americana. É isso aí, é hora do Pronto Falei. Gente, olha um dado importante. Você conhece o Coimbra Futebol Clube? Pois é, o Coimbra Futebol Clube é de Minas Gerais, disputa o módulo 2, que equivale a uma terceira divisão. Ele tem um elenco no valor de R$62 milhões. O elenco do Coimbra Futebol Clube, que tem apenas as categorias de infantil, de escolinha e profissional, o elenco deles é mais caro que o do Flamengo e que o do Palmeiras no Campeonato Brasileiro. E é mais caro do que todos os times da Série B do Brasileirão. Por que é caro? Porque é um clube que é alugado, que é administrado por um banco, que é um fundo de investimento que compra jogadores de futebol. E por que eu estou falando isso? Porque recentemente a FIFA proibiu para que grupos investidores sejam proprietários de jogadores de futebol. Só pode time. E aí como é que faz quando um grupo de investidor é dono de um time? Então essa lei não vai adiantar nada. Os grupos investidores vão continuar alugando times de futebol e esses times serão proprietários de jogadores. E indiretamente eles vão continuar no mercado. Pronto, falei.
Aqui vamos com algumas participações no nosso WhatsApp. Cleison Teixeira, audiência internacional, ó. Valdir Garcia, lá em Santa Rita, no Paraguai. Está acompanhando o nosso programa. Saludos a ele. É, ele mandou saludos, Brasil Esporte. Então, muito obrigado pela sua participação, Valdir. E não é a primeira participação que a gente tem do Paraguai. Já tivemos da Argentina, já tivemos do Uruguai, já tivemos da Guiana Francesa. Enfim, a galera acompanha em toda a América do Sul. O Marco Aurélio, lá de Teresópolis, está acompanhando o programa. Um abraço, Marco Aurélio. Um abraço aí para a galera de Teresópolis. O Pingo, lá em São Gabriel. Obrigado, Pingo, nosso telespectador de muito tempo. Sempre acompanhando o programa. Ele e os filhos deles, o George e o Gustavo. O Douglas de Fortaleza também está acompanhando o programa, está ligado no Brasil Esportes. E daqui a pouco, depois do intervalo, a gente vai voltar para mostrar o que aconteceu ontem no Campeonato Brasileiro da Série B, que ao final dessa rodada pode ter um novo líder. Antes dos gols da Série B do Campeonato Brasileiro, vou falar para vocês agora sobre um livro, esse aqui, ó, que é um verdadeiro sucesso. É um dos mais vendidos do Brasil, que vem ajudando milhares de pessoas. É um livro que todo mundo deve ter em casa. Essência da Saúde, Plantas Medicinais e Alimentação é um verdadeiro guia. Ele é completo, onde você aprende a usar os alimentos como tratamentos naturais. No livro Essência da Saúde, você pode curar e controlar doenças crônicas, como diabetes, hipertensão, obesidade, prisão de ventre, colesterol, usando os alimentos que você tem aí na sua casa. E para quem não está com problemas, o livro Essência da Saúde ajuda você a encontrar a relação das plantas e manter a sua saúde do jeito certo. Você vai aprender a fazer chás, emplastros, tinturas, xaropes. E para você que ligar agora no 0800-838-0011, tem uma promoção muito especial. Basta dizer que está acompanhando o Brasil Esportes. Se a ligação cair, não se preocupe. As linhas podem estar congestionadas. O seu número vai ficar gravado e as atendentes vão retornar a sua chamada. Não perca tempo. Adquira já o seu Essência da Saúde. 0800-838-0011. Ligação gratuita. Essência da Saúde, plantas medicinais e alimentação. Porque saúde não tem preço. É isso aí, vamos mostrar agora o quadro Brasil Esportes, onde você aparece aqui no nosso programa. Você manda as fotos e aparece no nosso programa. Vamos lá, olha só. Eduardo Mendonça, de Campina Grande, Paraíba. Obrigado, Eduardo, pela sua participação, torcedor do Campinense. O Eric, de São Luís, torcedorzinho do Vasco da Gama. A Bianca, de Jaraguá do Sul, Santa Catarina. Valeu, Bianca. Evanir, de São Luís, do Maranhão. Obrigado, Evanir. David Acioli, de Maceió, Alagoas. Tá bem lá, hein, Cleiton? Tá preocupado quando ele tira essa foto, né? É, exatamente. O Renan Freire, de Floresta. Segundo ele, é o jogador ali, o número 23. Tem uma cara de ponta direita. Tem, rápido. O Pedro Bento e a Ana Maria assistem a gente lá em Campos do Jordão, cidade bonita, interior de São Paulo. Matheus e Natália, de São Paulo. Obrigado. Olha o João Paulo lá de Maceió com a galera do Flamengo, Cleiton. Tá certo, isso aí. O Erinho lá de Concórdia, no Pará. É isso aí. Se quer mandar sua foto, só mandar para o nosso WhatsApp. Vamos aqui com mais participações. Boa tarde, adoro o programa. Maria Tereza de Guaratinguetá. Ela é corintiana com muito amor. Meu nome é Luiz Fernandes, de Nazaré, no Piauí. Mando um abraço para todos os São Paulinos. A galera está perguntando aqui da Luciana. A Luciana está de férias, volta daqui a 20 dias. Exato. Merecidas férias, trabalha muito a Luciana. Não sei quem é o Coimbra Futebol Clube, posso saber? Pois é, eu disse agora no,
no Pronto Falei, é um clube que é administrado por um banco que é dono de jogadores de futebol e usa esse banco para segurar os jogadores, né? Usa esse clube para segurar os jogadores através de contrato. Acontece muito, principalmente, eu não sei o que acontece lá em Minas, se há algum tipo de incentivo, porque alguns clubes, principalmente do interior, clubes sem muita expressão lá em Minas Gerais, tem essa digamos assim, essa parceria com empresários, com investidores. E muitos jogadores que hoje, de repente, você vê no seu time, que está ali jogando de uma maneira emprestada, tem aquele contrato de empréstimo, mas o cara tem vínculo com muitos clubes do interior de Minas Gerais. O Thiago Silva, por exemplo, até pouco tempo ele era do Tombense. Exatamente. André, mande um abraço. Ivo de Sá, lá de Curitiba. Obrigado, Ivo, pela sua participação. Vamos mostrar agora os gols da Série B do Campeonato Brasileiro aí na tela. Tivemos lá em Juazeiro do Norte, vitória do Icasa 1-0, gol do Eric aos 26 minutos do segundo tempo. Aí o Vila Nova contra o Ceará no estádio Serra Dourada. Bill fez 1-0 para o Ceará. Logo depois, Helder Santos fez 2-0. O Vila Nova diminuiu no segundo tempo com Leonardo. E depois só deu o Ceará. Souza, Lulinha e o eterno Magno Alves fizeram os gols da goleada do Ceará 5-1 em cima do Vila Nova. Olha aí o último gol. Que entregada, hein? O Alisson, zagueiro. O Alisson, zagueiro, entregou para que o Magno Alves fizesse o gol da vitória. Ponte Preta e Paraná empataram em 2-2. Olha aí os gols da Ponte. Os dois primeiros gols do Paraná. Os gols 2-0. Do Arthur e do Jean. Isso, e depois o Alexandro, né? Que a gente se escreve Alexandro, mas pronuncia Alexandro. Não sei qual que é essa organização aí, mas é Alexandro, fez os dois gols da Ponte. Vamos mostrar como ficou a classificação da Série B aí na tela. Olha só, Ponte Preta 50 pontos, pode perder a liderança, né, Cleison? Pode sim, fez apenas um ponto, né? Tanto o Avaí pode assumir essa posição, né? Vencendo o Trapaço, o Joinville também chega com vitória aos 50 pontos, já o Avaí chegará, no caso de vitória, a 52 pontos. Na sequência, Ceará, Boa Esporte, Sampaio Correia, Náutico, Atlético Goianiense e Luverdense. Virando a página, Santa Cruz, ABC, Bragantino, Paraná, Oeste e Casa. O América de Natal entrou na faixa do rebaixamento, ao lado de Portuguesa, Vila Nova e também o América Mineiro. A lanterna pode voltar para o Vila Nova nessa rodada da Série B do Brasileirão. Daqui a pouco a gente volta e a gente vai falar da Liga dos Campeões e também da Copa do Brasil. Hoje tem jogos importantes.